Aí, galerinha, ó, mais uma vez aqui na lavoura de café aí. O povo tá aí colhendo. Aí já fez a fogueira. Vai esquentar a boia. Vai esquentar o rango aí, ó. Fogueira de São João. Aqui, ó. Aí dá até passar um porco aí, ó. Um mornazinho deles aí. Anda colhendo uns cafezinhos, povo aí. Isso é tudo na beira do carregador. Aí de tarde o trator passa. O trator passa, vem pegando o cafezinho. O povo já tá chegando o rei aí. Tá meio molhado hoje, gente. Choveu ontem. E agora o Luiz tá apanhando aí. O Luiz apanhando aí, ó. Vamos ver aí. Essa rua aqui tá boa, hein? É a minha, gente. Essa rua aqui é a minha. Olha, carregada. Nossa, que rua boa. Rapaz. Só peguei uma moita. Olha. A rua do Luiz também. Aí, olha aí. Tá molhado, gente. Esperar secar um pouco. Mas na maquininha pode ir apanhando molhado mesmo. É tudo, gente. A maquininha dele é na caixa. É na caixa, 20 dedos. A melhor maquininha que tem pra colher café aí é na caixa. Prontinho, põe aí o pano. Fica cheio. Põe o pano dos dois lados. A rua que tá boa. Então é isso aí, gente. Quem gostou do vídeo aí, deixa o joinha pra nós aí. Valeu, fui.